E agora a gente vai falar de trabalho. Quem está aí no mercado ou quer uma oportunidade sabe bem a importância da qualificação profissional, né? A prova disso, gente, é que 8 em cada 10 trabalhadores pretendem fazer algum curso profissionalizante ainda esse ano, seja para conseguir uma vaga ou então para avançar na carreira. A Gislaine está desempregada há 2 meses. Ela trabalhava em uma fábrica de calçados em Birigui e agora está pensando em atuar em uma outra área. Quer arrumar um emprego de operadora de caixa. Por não ter experiência, ela decidiu fazer um curso profissionalizante direcionado para o setor. O mercado hoje ele exige, né, que a gente se aperfeiçoe cada vez mais, né? Porque o mercado de trabalho ele exige bastante, né, da gente, né? Então a gente tem que estar sempre se personalizando, né, naquilo que a gente tem vontade. Para driblar a concorrência e se destacar na luta por uma oportunidade, muita gente está atrás de qualificação profissional. Uma pesquisa realizada por uma plataforma de vagas apontou que 8 em cada 10 trabalhadores pretendem fazer algum curso de qualificação profissional. A Ana tem 16 anos e já está se preparando pensando no futuro. A minha intenção é terminar o ensino médio, terminar os cursos com uma boa qualificação para abrir novas vagas de emprego e ter uma chance de conseguir um emprego melhor. Esta empresa de cursos profissionalizantes com unidades em todo o país oferece mais de 40 cursos para mais de 20 mil alunos. O aluno começa pelo modo introdutório, que é o Windows, e logo depois ele vai vendo o pacote Office, né, que é muito importante para trabalhar, seja em escritório ou qualquer outra empresa. Depois ele ainda tem uma parte de internet, para ele conhecer mais a fundo a internet, porque os jovens de hoje, eles estão bem, né, ligados, mas também tem muita coisa que eles não sabem ainda. Por exemplo, o LinkedIn, que é, né, uma rede social para trabalho. Segundo o diretor da empresa, a procura por cursos é alta. Em 2021, por exemplo, em média, 1.400 alunos faziam matrículas. Em 2022, passou para 2 mil. E este ano deve subir para 3 mil alunos se matriculando todos os meses nas unidades de ensino. Em janeiro, a gente viu um aumento significativo do número de novos alunos e da procura de cursos, né? Algo que a gente já não tinha visto antes. Eu tenho mais de 30 anos de mercado e realmente a gente teve um crescimento de 60%. Em fevereiro também está se mostrando esse aumento, mesmo sendo um mês curto, que tem carnaval. A gente vê o interesse dos alunos em se qualificar, né?